Pessoal, aqui é a NF Turismo com o grupo da loja Miguel Pescador, dia 4 de abril, véspera de Páscoa. O pessoal tá aqui no Parcel dos Reis, acabamos de encostar o barco, mas é muito vermelho, é muito. Olha isso aqui, ó, olha a fieira do Márcio, é muito vermelho, gente. As caixas olha, tem muito vermelho. Aqui, ó. Olha aqui, olha aqui. Véspera de Páscoa 2015. É muito, olha aqui embaixo que é vermelho, gente do céu. Olha o pessoal do grupo da loja Miguel Pescador de Campinas aqui, ó. Olha os baianos aqui, ó, os baianos que vieram com o Márcio aqui, ó. Show de bola, isso aí, pessoal aqui, ó. Vamos que vamos.